Comecei a perceber que os meus amigos tinham umas ideias esquisitas sobre o que era uma cidade. Nada, ilusão. Somos fortes! Somos fortes! Eu gostaria de saber de você qual que é a importância de uma carreta de teatro vir para a nossa cidade aqui no Sol Nascente, da importância dos brinquedos, das atividades que teve aqui hoje, da pipoca, do algodão doce para as crianças. O que você acha? Eu acho assim, tirou muitas crianças da rua, né? Em questão dessa carreta, foi muito bom para elas estar se divertindo, porque aqui no Sol Nascente não tem nenhum divertimento para elas. Então isso foi muito bom e muito bacana, que volte sempre. Porque é melhor do que uma carreta para ter brincadeira pula-pula, essas coisas assim para eles se entester, do que estar na rua fazendo artes que não devem. Isso é muito bacana para o nosso setor.